numbers. 10 kilos. Já está gravado. Podes pôr sim. João, pode-se pôr o relógio? Tem 10 segundos. Eu tenho que poupar a bateria. Sobe. Sobe, sobe, sobe. Isso. Sim. Boa. Mais uma. Bora.
Vai, vai. Boa. Vai, vai, vai. Boa. Sobe. Boa. Sobe. Boa. Bora. Bora, dá tudo agora. Bora, nem penses. Isso. Vai, sobe, sobe, sobe. Sobe! Estabiliza. Boa. Bora! Sobe! Sobe, sobe! Bora! É a última! Sobe, sobe, sobe. Boa. Boa. Vou parar de gravar, é só carregar.